Eu tenho algumas participações, depois vamos fazer o sorteio. Uma veio pelo... É uma tristeza esse negócio, cadê? Ah, não, peraí, acho que eu vou conseguir abrir aqui. Tem... registros, vamos ver se eu consigo esse aqui. Não, não dá, é difícil. Você não mexe com um celular que não é seu. Mas então, enquanto ela tenta achar lá o que passou, achou, então vamos ler rápido antes que escape. Aqui, Padre Cândido, aqui não podemos fazer críticas ao Congresso e seus membros. Estamos vivendo uma realidade que Senado e Câmara dos Deputados não querem resolver. Gostaria de participar do sorteio. Parabéns pelo programa. Quem é mesmo? Eu não tenho a... Hein? Antônio Carlos, né? Ah, tá certo. Eu não entendi muito bem, não podemos fazer crítica porque Senado e Câmara não pretendem resolver o problema. Eu gostaria de fazer crítica, sim, quando eles têm dificuldades ou não querem resolver, porque eles estão envolvidos, segundo o que eu entendi, eles estariam envolvidos. Agora, eles são nossos representantes e quem está sofrendo é o povo. Gente, quase 60 mil mortos por violência, sem falar de roubo, etc., no país como o Brasil, não tem cabimento. Não tem cabimento. Para que serve o Estado? Faliu. Então, o Estado tem que resolver isso, não tem jeito. Bom, nós temos aqui a Marta Caetano, do São Gabriel. Assisti à missa pela TV Horizonte, das relíquias da irmã Benigna e que os restos mortais foram para a Serra da Piedade. Eu gostaria de saber o que é preciso para ser considerada serva de Deus. Serva de Deus é quando a arquidiocese de um cristão que é candidato, né, digamos assim, a ser inscrito como modelo de vida cristã, começa um processo de beatificação, e este processo de beatificação é aprovado por Roma, pela Congregação da Causa dos Santos. Quando esse processo, esse passo inicial é aprovado por Roma para se dar continuidade, aí se chama serva de Deus, está em processo de beatificação. É constituído um advogado do contra, chamado advogado diabo, e o advogado a favor da canonização, e aí o processo vai acumulando documentos, etc., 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 para a beatificação. E ela mesma diz, para a beatificação e a canonização é preciso um milagre. Eu não sei se é pergunta ou se é uma afirmação. É, preciso um milagre. Mas não é só a questão do milagre que resolve, não, hein? Há, inclusive, exceções. João 23 não fez milagre e é santo, né? Então, nós temos casos de não precisar de milagres. O milagre é um elemento no final, quando o Papa acha que seja importante para comprovar se o mistério de Deus aprova, Deus no seu mistério está aprovando aquele processo de canonização ou de beatificação. Está aí. Lázaro Gonçalves, grande amigo de Santo Agostinho, me cumprimenta pelo programa. Obrigado. Vamos ao sorteio, então? Vamos. Vamos lá sortear. Tá, o primeiro kit vai para Pedro Luiz. Participou por e-mail. De Oscar, o prêmio vai para... Tá bonito, hein? E o segundo, Ruth Mazeu, de Santo Agostinho. Ruth Mazeu. Mazeu. Muito bem. Então, nós estamos chegando ao final do nosso programa. Eu agradeço a participação de todos. Querendo lembrar que continuaremos até o final desse ano a doutrina social da Igreja e o próximo item será um saber iluminado pela fé. Nós, neste final, nós costumamos também lembrar a Rádio América, domingo às 9 horas da manhã, TV Horizonte,
quarta-feira, às 21h45. E nós vamos terminar mais uma vez com a música do Monsenhor Marco Frisina, com o coro da Diocese de Roma. O nome da música, mais animadinha, né? É chamada Eu Prefiro o Paraíso, Preferisco il Paradiso. Vamos conferir. Até mais.